Ontem, a Assembleia Legislativa promoveu a entrega do Certificado do Mérito Legislativo em comemoração ao aniversário da Unip. A propositura foi do deputado Vinícius Cirqueira, que foi representado pelo seu colega Bruno Peixoto. O reitor da Unip, Florisberto Garcia, falou da importância da instituição para Goiás. Só pela quantidade de formandos que nós já tivemos, que foram mais de 15 mil formandos, então isso aí já dimensiona a importância da Unip no estado de Goiás. A gente tem mais de 15 mil profissionais formados pela Unip, trabalhando por aí fora, inclusive aqui na Assembleia Legislativa. A coordenadora de curso, Arisneide Cassuê, agradeceu a homenagem que recebeu da Alego. Nós, como professores, nos sentimos honrados em sermos homenageados. Acho que é uma forma de reconhecimento do trabalho de todos nós, visando, né, a educação da população, trazendo o melhor para os nossos alunos. Então, é uma homenagem muito importante, muito significativa para todos nós. A também coordenadora e homenageada Sandra Ribeiro se disse muito feliz em ter sido lembrada pela casa. Muito mais do que o aniversário da Unip é a história que a gente construiu junto com a Unip. Porque dos 20 anos da Unip em Goiânia, faço parte dessa história há 16 anos. Então é um motivo de muita comemoração, de muita alegria para a gente estar aqui. A Solidariedade comemorou os 31 anos da Universidade Paulista, que atualmente coloca em média 900 profissionais formados no mercado de trabalho a cada ano.